Obrigado. Ok. Está ali, a convite do Presidente da Assembleia, Engenheiro Cipriano Cassamã. Depois, as consultações que fazem com partidos políticos, e foi passando duas rondas de trabalhos que fazem com todos os partidos. Então, entendi também como é, enquanto Primeiro-Ministro, Choman, para poder informar das consultações, resultado das consultações que teve com todos os partidos. Assim, ele já se viu como é, trabalhos que fazido e houve praticamente dois blocos a defender ideias diferentes. Portanto, tem um grupo de partidos que na manifestar com o para poder dar espaço para trabalhos fazidos para eleições, de facto, que marcaram o dia 4 de junho, que foi realizado, e bom manter, portanto, a CNE, sua mequista. Então, e tem outro grupo de partidos que entendeu com o e livre renovado, CNE, portanto, para buscar novos membros que vai poder compor essa zona. Então, tem esse impasse de ideias entre os blocos do partido. Então, irei informar o Presidente do Supremo Tribunal e também ir a marcar audiência para o chefe de Estado para informá-lo da situação que tem. Portanto, pensa em um bom trabalho que a Assembleia fazer, para bem de nós todos, filhos de Guiné-Bissau, porque é essencial e fundamental para a gente vai às eleições dia 4 de junho. Está marcado para chefe de Estado, se prerrogativa, não é? Que a Constituição está lá. Portanto, é importante para nós todos unir esforços, conjugar esforços para as eleições poder ter lugar dia 4 de junho. E chamando a qualidade do Primeiro-Ministro, passou-me a saber a minha presidente do partido APU-PDGV e também a partido estará gerido para o engenheiro Augusto Gomes, depois da escutação que fazido e da declaração qualquer posição de no partido. Que está defendido também com a e devo de mantido esses 20 membros que fazem parte do CNE para poder permitir trabalhos realizados com mais em brevidade possível. Portanto, partidos e livros que querem defender essa posição, entendem que como é que os partidos, alguns ministérios, pensando eles que não é nomeado como para assumir presidência do CNE, ou para ser o secretário de executivo do CNE. Portanto, tem toda essa confusão riba de mesa, interpretação de lei, como é que está falado no direito, como é de direito e suma teia da aranha. Portanto, para olhar o caminho certo onde é que ir começar nela é difícil. Portanto, esse que não acontece negócio, cada partido tem esse argumento. Cada partido tem esse argumento. Então, para mim é dessa, não pensa como é e está a fazer sentido para não ficar devagativo, para não criar condições normal para eleições, para o processo por continuar, sem nesta era para ser trabalho, para continuar para ser trabalho. E não defendi como é bom para manter essa composição que tem da CNE para não poder avançar. Portanto, tecnicamente, essa que a razão do presidente de Anne Pechoman para poder informar de trabalhos que é fazer, que a mim também congratulativo, do esforço que era fazer para buscar consenso e para que elas podiam andar só naquele centro.